Deus, quando criou o mundo, fez tudo como devia ser. Criou uma filosofia: crescer, multiplicar e morrer. Criou os 10 mandamentos para o mundo ser fiel. Assim seja a vossa vontade, com sinceridade, como é lá no céu. Não devemos criticar os nossos semelhantes, devem se manter distante das coisas leias também. Não deve haver distinção de ambiente nem cor, tanto negro como branco tem o mesmo sangue, sente a mesma dor. No ambiente em que vive um branco, pode haver um negro a mais. O importante na vida, aqui somos todos iguais. E quando acontece uma guerra, morre o negro e morre o branco. Chora toda a humanidade sem saber a cor do branco. A mente fica confusa, a guerra é um desespero e não se escolhe pela cor. Gente, pra você.